Olá, meus amigos internautas e amigos do Extreme RPG. Hoje iniciamos mais uma aventura do nosso grupo mais ousado de todos os grupos, o grupo mais ousado, que é a Companhia do Aço. Hoje nós temos a aventura começando o terceiro episódio deles, que é um novo desafio. Os caras passaram por um APR, tendo até um dos seus colegas mortos, depois lutaram com isso, lutaram com aquilo, e eu me assusto. É o grupo que mais morreu gente, é o grupo que mais sofre, e é o grupo que mais continua lutando. Já vou passar a bola direto para eles aí agora. Boa noite, jogadores, tudo bem? Já estamos aqui no mapa do Roll20. Boa noite, mestre. Boa noite. Me diz aí, ó, explica para o pessoal aí como é que foi as últimas duas aventuras. Aventura passada, para o pessoal entender aí, que para quem não viu o vídeo ainda. Eu acho que quem vai ter que falar vai ser o Caligari, porque eu passei a maior parte dela morto. Fala aí, Caligari, bem resumido aí. Bem, resumido, o retorno para lá, eu quase morri, né, que a gente enfrentou dois elementais. Aí... Não, já lá na parte das quimeras, essa é a última aventura lá das quimeras. Pois é, aí quando a gente pensou que não tinha mais nenhum problema, né, que o sufoco maior tinha passado, a gente desceu a caverna, aí com o presentão que a gente ganhou, uma quimera, presentão, uma escuridão total, que eu passei a maior parte do tempo escorado na parede, com medo de morrer, e só dois enxergando no escuro, e eu ia lá, tateando a parede. Aí o nosso amigo Amil quase morreu, que ficou doido para pegar um gnomo. Gnomo não, o Goblin. O Goblin. Mas que foi a maior primeira vista, que ele queria passar pela quimera para pegar o Goblin. A quimera deu-lhe uma queda nele. Eu pensei realmente que ele ia morrer. Porque o negócio foi tenso. E para completar, né, ainda a gente não sabe o que foi que seguiu a gente depois que a gente estava tentando selar o túnel, né? Provavelmente é o ninho de quimera, né? Os inquilinos bem agradáveis esse. Eu acho que se a gente descer lá de novo por um bom tempo, acho que a gente não desce não, hein? Bem, a aventura tá fechada, né? É de vocês. Por enquanto, só dois ou três personagens do universo Shair conhecem. Daí, isso aí é outra história. Me conta aí, o que aconteceu depois que vocês subiram agora já em on-game, né? Vocês já fizeram alguma interpretação no Face, né? Me diz o que aconteceu depois que vocês... Eu lembro que vocês saíram, quando vocês saíram, só ouviram aquele barulho. Não, chegou a dar uma baforada na pedra ainda no alçapão ainda. Acho que deu uma baforada ainda no alçapão. O Azorius saiu rico daí ou não? Rapaz, tinha rolado um loot pra ele, não tinha, Caligari? Tinha rolado um loot pra ele, eu acho. Tinha sim, quando eu fiz a venda da Quimera, eu dei a parte dele. Não, beleza. E me diz aí, o que aconteceu depois de vocês saírem? Eu lembro que vocês se despediram do Osório. O Osório tinha uma aventura, uma missão logo de manhã que ninguém tá sabendo o que aconteceu, que ele já foi pra região norte-sul-leste, pra leste, investigar os mortos-vivos. E vocês? Ah, a gente saiu exausto, completamente sem condição pra nada, zerado de tudo, qualquer tipo de potencial defensivo zerado, ofensivo também. Descansamos bem, porque estava todo mundo exausto, e quando a gente acordou, nosso amigo Gnomo tinha preparado um baita café para gente, para nossa alegria, e agora tá todo mundo tomando café feliz da vida. Nesse meio tempo, eu pedi para vocês conversarem em off-game lá, decidiu o que vocês iam fazer da vida de vocês, que ainda não me passaram, chegaram a alguma conclusão do tipo... O que a Companhia do Astro vai empreitar agora? Qual é o objetivo de vocês de uma maneira geral? Sim. A primeira decisão que a gente tomou é que não vai ninguém descer mais nesse sapão durante um bom tempo. Isso aí é fato, ninguém vai descer. Boa. A segunda coisa que a gente vai fazer é tocar a companhia para frente. A gente está reunindo os recursos para poder levantar a companhia. E decidi colocar o Caligari na direção da companhia, porque ele tem uma habilidade mercantil muito maior do que a minha. Eu vou me dedicar à manufatura dos artefatos, entendeu? Entendi sim. Você vai começar a estudar essa parte, vai contratar um ferreiro, primeiro de tudo, para poder
começar a desenvolver isso, seria isso? Sim, a princípio o que vai fazer sou eu mesmo, mas eu vou a ideia é contratar pessoas para trabalhar e eu ficar mais dedicado à questão dos itens mágicos. Entendi, perfeito. Lembrando que Inclusive, você constrói, oi. lembrando que a Companhia do Aço construía o item mágico e na hora de encantar ou fazer, mandava ou para o necromântico ou para a Torre Maga, que é a torre, vocês têm que procurar lá, que é quem é a única especialista em magos para encantar itens na cidade de Shire. Vocês não faziam o item mágico. Vocês produziam a arma, produziam o machado, né? Podiam até trabalhar com a afinação ou obra-prima, ok. Mas já na parte de encantamento, vocês tinham que mandar para a Torre Mágica para fazer. Só para deixar um adendo aí. Beleza? Mas nesse caso agora, até a gente levantar, a gente não pode comercializar nada, né? É todo o comércio que vocês estão fazendo, a gente já conversou sobre isso, é um comércio off-game para o futuro, né? Você pode guardar o dinheiro, utilizar, mas aos pouquinhos vocês fazem um levantamento aí de reforma, vão organizando as coisas e já começa a trabalhar logo logo. Daí não tem muito tempo, não. É, a gente tem um capitalzinho pequeno para poder investir já. Tem o loot que a gente pegou, que foi um dinheiro razoável. Eu tinha umas reservas minhas também que eu estou disposto a investir também. É, essa parte eu não me envolvo, mas todo o dinheiro de vocês é bem-vindo para o meu bolso. Eu fico muito feliz. Mas assim, o mais importante agora, voltando para a aventura, alguém quer colocar alguma coisa? O gnomo já entrou aí? Conseguiu entrar, gnomo? Ainda não. Não, até agora não. Beleza, vamos deixando ele aí. Enquanto isso, vocês estão ali almoçando, jantando. Quer dizer, já descansaram, começaram toda essa conversa que a gente acabou de ter entre você. Eu só queria confirmar se vocês já arrumaram aqui os teus HP. Eu não sei se vocês evoluíram, já pegaram XP. O teu CA tá em 10, Calagari. A 1000. Qual é o teu CA? É, o meu CA é 18, daqui tá errado, meu HP também tá mais, meu HP é 23. Beleza, e o teu Caligari? Só para como confirmar aqui. Tá O, tudo certo, né? a minha CA é 20 e o meu HP tá 39, já tá tudo ok. Perfeito. No seguinte, ó, depois que vocês conversam, você ouve uma batida na porta. Parece que a porta cai depois que alguém tá batendo na porta. Caiu a porta? Não. É, alguém bateu lá na Caiu. porta e a porta caiu. Faz o teu roleplay aí, Hugo. Beleza? Olá, senhores. Aqui é o Aldebaran. Eu me chamo Aldebaran e sou soldado da quarta de Chaí. E trago uma mensagem para o Cabo Caligari. Quem é ele? Sou eu. É, pelo jeito, a única outra mensagem também é que você está nos devendo uma porta, né? É, isso eu posso ajeitar depois. Entrega uma carta selada a ele. Eu recebo a carta, eu abro. Primeiro você Aí vê que é qual é o do selo conteúdo dela? da Guarda Shire, né? Lembrando que você foi contratado para trabalhar na Guarda de Shire e, ao mesmo tempo, você foi com uma tropa, de acordo com a missão do Lorde da cidade, para você resgatar um velho elfo Drow e descobrir o que aconteceu com o carregamento da Companhia do Aço, que o Amil participava daquele grupo, né? Que todos já morreram, né, Amil? Você lembra como é que cada um morreu? Um foi de bola de fogo, o outro foi mordido por uma cobra, foi isso, né? Foi isso, exatamente. A gente estava com o apoio de uma ninja conduzindo o comboio, foi fritada. O líder do comboio, que era o Ulf, que era o proprietário da companhia, que hoje nós estamos nela, ele que criou a companhia, foi picado por uma cobra construtora, foi envenenado, desapareceu. Na verdade, a gente não sabe se ele morreu, ele sumiu, né? E é isso aí. Perfeito. Caligari, quando você abre a carta que vem da quarta, você vê que tem um selo, tá escrito Sargento Lincoln, né? Encaminha a notificação para que você investigasse os últimos acontecimentos no cemitério, que houve a morte de pessoas totalmente chamuscadas, né? E devido ao alto incidente de recrutas da Guarda Civil que estavam desaparecendo, tinha algumas pistas e eles pediram para você investigar imediatamente. E esse novo recruta ficou à sua disposição para que você utilizasse ele para essa investigação.
Nesse meio tempo eu tô tentando ajeitar a porta, mas sem sucesso, que eu não tenho habilidade nenhuma com a porta. Tô lá tentando mexer, mas. Lembrando Vou que falar com ele. eu deixo Fala. livre a opção de investigar agora ou alguma outra opção que vocês tenham lido nas quests que tem nas campanhas de off-game, né? Enquanto vocês estão aí, o gnomo vai fazer alguma coisa lá limpar a bagunça do almoço. Eu vou Noite. falar com o soldado que entrou aí. Fique tranquilo, meu cara. Depois eu arrumo isso. Caligari, o que aconteceu? É, te tem que dar uma satisfação lá pro nosso contratante. O que que houve exatamente? O que estão querendo? Querem saber, né, o que foi que aconteceu, né? Que pelo jeito eles não foram informados. Eu tenho que retornar lá e falar tudo o que aconteceu, né? Porque senão vão ficar desconfiados da gente, né? Vão pensar que a gente roubou a mercadoria, porque até agora ninguém foi lá. Não, mas vocês já passaram a Então, informação assim que vocês chegaram em Shair, vocês já passaram lá uhum. no, na, na guarda, na guarda e passaram as informações, principalmente para o teu sargento, né? E depois ele liberou para vocês descansarem, que vocês foram para a companhia do Aço. Não sei se vocês lembram disso, foi isso que a gente conversou a última vez. A gente teve com o Lorde, na verdade, a gente já teve com ele já, eu acho. Foi já Ah, conversaram com então. ele tudo. Vocês até receberam a recompensa de Deixa eu falar vocês, com ele. deu tudo certinho essa parte, não tem nenhuma dívida nessa parte. Bom, o que que eles dizem na carta, afinal de contas? O que eles estão dizendo aí? Eles informam para o cabo Caligari investigar os recentes assassinatos que aconteceram na frente do cemitério, que aconteceu na noite passada, né? A noite passada no tempo atual de Shair, né? Que aconteceu no evento dos recrutas da Grupo 1, que hoje se chama Enigma, Guardiões do Enigma, no grupo deles, né? E ao mesmo tempo a velha casa onde que dá acesso às catacumbas de Shair, para investigar o que está acontecendo devido ao grande número de recrutas sendo mortos na cidade, né? Isso é uma missão para Bom, você ter já arquivado. a gente acabou de comer, então é dia, né? Vocês acham uma boa É, de investigar o cemitério agora? agora em torno de 11 horas da manhã. Eu acho melhor. De dia ainda a gente consegue ainda descobrir alguma coisa à noite. Fica meio complicado. Eu vou É, fazer cemitério uma à noite, né? pergunta. Vocês sabem onde é que fica as catacumbas de Chaí? Luiz, caiu. Vocês sabem onde é que fica as catacumbas de Chaí? Eu não. Eu sou novo na cidade. O Debarão chegou há pouco tempo. Tô me ouvindo, gente? Eu tô Tá, ouvindo, tô. Hamilton, tranquilo. É, pra mim, vocês cortou por um tempo aqui, deu uma picotada violenta. Você perguntou se sabe onde é que é o cemitério? Isso, vocês As sabem onde é que. catacumbas. Alguém pesquisou aí? Cara, Teve um. não tem. Não tem ideia, cara. Não vi a legenda aqui, não. Lembrando que eu já atualizei a cidade, já está com dois. Todos os templos da cidade já estão publicados lá no grupo do Facebook, né? Então, dessa parte não. Só por caso um de vocês tiver algum Eu deus, um sei. clérigo. Eu sei onde fica. Me diga onde é Onde que fica fica. certo, não. Fica na 15. Perfeito, joga aí um D300 XP de bônus, Caligari. Pô, Pode jogar passei perto. agora para anotar na tua ficha aí. Eu vi pela configuração do mapa aqui. 77 Ah, tá. XP. Fique feliz com isso, hein? Não vai ter muito, não. Hoje em dia as coisas estão tudo econômicas. Eu virei o rato agora da cidade, então eu fico atento toda a atualização que tem no Facebook. Mas é porque ele também, Luiz, não botou legenda, né? Só no Facebook dá pra saber, né? É porque a Ah, é. ideia é você pesquisar, você olhar, você participar, né? Então, não me interessa, não É, tem graça. alguns lugares eu sei. Alguns lugares eu sei. A taverna eu sei. Então agora as catacumbas eu realmente não sei. Não tem problema, as catacumbas O ficam mais bem fácil aqui, que ó. tem aí é as catacumbas. O mais fácil é as cascatas. É, tem todo um É. contexto, né? Eu tive um trabalho de configurar todo o mapa. A pergunta que não quer calar é: vocês querem fazer isso agora? Então eu já vou levar os personagens de vocês para lá. Mas enquanto vocês saem da companhia, é isso que eles vão fazer?
Isso. Enquanto vocês estão saindo, o gnomo fala: eu vou ficar aqui arrumando as coisas, eu vou ajeitar mais alguns mantimentos, e se der, de repente eu vou roubar dos vizinhos mais um pouquinho de carne e umas roupas, algumas coisas aqui, beleza? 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 Ele pega e sai correndo pra dentro. Eu só não vou entrar naquela passagem secreta. Zum! Ele pega e sobe. Beleza. Fica aí, pequeno. Enquanto Melhor, realmente é melhor. vocês vão caminhando pela cidade em si, deixa eu só abrir aqui. É interessante essa parte para você explicar para vocês. Durante o dia, agora, vocês só veem tudo aquele burburinho das pessoas na rua comentando: viram aquele fogo vermelho que saiu no céu? Ontem à noite estava agitada, a guarda saiu, estava para lá e para cá, um monte de gente foi presa porque não sabiam dizer o que aconteceu. É a taverna daquele anão, lá que estão dizendo que é herói, que mataram um monte de orc, que salvaram a cidade, parece que pegou fogo. Todos esses buchichos vão caminhando, né? Porque vocês estão bem no centro da cidade. Lembrando que a parte de cima desse penhasco é a parte nobre da cidade Shair, ok? Toda ela é bem dividida. A parte de baixo é a parte mais simples, a parte de. Tem uma diferenciação muito grande com relação a produtos e riquezas e tudo mais, ok? Entenderam essa parte? Ok, Sim. eu consigo. No caso, a gente está ouvindo, então nesse caso eu consigo ver a pessoa que está falando isso, não é? São pessoas que no meio da rua vocês estão passeando, conversando. Vocês estão indo lá para as catacumbas com calma. Não sei qual é a prevenção que vocês querem fazer antes de irem para lá, né? E nesse meio tempo, o Aldebaran, deixa eu anotar aqui, Aldebaran tá com vocês, né? Ele chegou recentemente, nem viu nada do que aconteceu na noite passada, né? Ele não sabe disso, né? E ele só tá ali para dar o apoio para você, Caligari. Ele é teu subordinado, digamos assim, né? Pode falar, Ah, Caligari. tá. Eu quero me aproximar dessa pessoa que falou dessa confusão aí que aconteceu. Perfeito, se aproxime lá que eu vou jogar um dado para saber como é que ela vai te tratar. Cadê o livro do mestre? É Joga um homem, desse. a mulher que estava falando? São três pessoas: é um velhinho e mais dois jovens. Um assim de 25, outro de 30 e um velhinho de 62 anos. Eu vou chegar com esse velhinho. Jogue aí um. Como é que é? Intuição, intimidação. Jogue um carisma, persuasão, performance. Você vai conversar normal ou você vai querer? Vou conversar normal. Então joga só um carisma, dificuldade 10. Ainda bem que não tenho nenhum carinho. Tá, vou chegar lá. Eu caro ancião, eu ouvi o que o senhor estava falando sobre luz, a vermelha. O que foi que aconteceu? Você não viu? Onde é que você tava, rapaz? Ontem explodiu uma bola de fogo no céu, ele apontou para a direção da taverna, lá embaixo, e deu uns gritos bem diabólico, bem estranho, e ao mesmo tempo houve uma explosão na taverna, as guardas estavam para tudo que é lado. Daí o outro fala: pois é, bem estranho. A polícia de Chair lá, a guarda de. A polícia não, a milícia tava para lá e para cá, prendeu um monte de gente, as cadeias tão lotadas de suspeitos. De gente estranha na cidade. Aí o outro fala: essa guerra vai destruir a cidade. Eu vou embora daqui, vou levar minha família antes que os mortos vivos. Agora tem até história de demônio. Pois é, você viu que tinha corpo de demônio lá. Ah, isso é mentira. Não, demônio não ia entrar na cidade, demônio não existe. Não, mas estão dizendo que a igreja ali próxima pegou os demônios. Ah, é mentira, não existe essas coisas. Isso aí é o que eles comentam com você. Houve vítimas. Sim. Até o sangue tá jorrado lá na taverna do anão, lá do Gole de Ouro. Tem sangue por tudo que é lugar. Mas me parece que morreu mais de 60, 70 pessoas. Mas tudo um bando de bebum lá. Eu nunca vou naquele bar lá. A música é boa, a bebida é boa, mas eu nunca vou lá. Isso o cara mais novo lá. E tem ideia de quem fez isso?
vampiros que se envolveram? O que estão dizendo é que atacaram o clã do anão lá, o clã dos cabeça, caçador de cabeça, o clã dos cabeça achatada, não sei dizer. E nesse meio tempo que houve a confusão lá, quem estava dentro, Sifu, morreu tudo. Você pode me dizer onde é que essa delegacia aí, onde eu posso falar com o responsável de lá? A delegacia, eu não sei. A taverna foi lá embaixo, lá na taverna do Gole de Ouro. E vocês, jovens, sabem me dizer onde fica? Sim, ele sabe fazer assim. Ele falou que os capturados foram para a guarnição lá próximo do número 5, lá na saída norte, sul, leste, oeste da cidade. Bem dizer, todos os aprisionados foram para várias guarnições, né? A 5 é uma, a 18 é outra torre que tem saída, mas a 5 fica próxima do quartel. Eu vou lá próximo do quartel, então, já que a gente tem que verificar isso primeiro, né? Tá, o que vocês querem fazer? Querem verificar isso? Continuar? Eu vou falar com o Caligari. Vamos verificar a taverna primeiro, você não acha melhor? Não, como a gente já está aqui, a gente não sabe o que é que vai pegar pelo caminho. Bora só pegar essa informação, aí a gente desce. Lembrando que quando o cara aponta para você, ele aponta para a igreja de número 13, que vocês estão vendo aí no mapa, que essa igreja é o templo de Erantis, né? Não sei se algum de vocês chegou a tirar informações do que era. Vou colar aqui no Roll20 para vocês. Tá, boa noite, Nano. Tranquilo? E mestre? Fala. O Dimas voltou, viu? Não, tranquilo. Tinha caído. Alguém pode. Não sei. Não tem problema. Pode ler o que eu colei aqui sobre o templo, por favor? Pra eu ler? É, qualquer um, só para o pessoal que tá vendo o vídeo interagir. É um grande templo de construção impressionante de mármore nativo da região. Sua capela é uma grande abóbora com um domo de quase 10 metros de altura. O templo de Erates é o maior e mais influente templo da cidade de Shair. O lugar também abriga santuários de Luon e Moradin. O sumo sacerdote Duran coordena um sacerdote e vários clérigos. Diversos cavaleiros eratis, uma guarda armada para proteger o povo e destruir os impuros, os acólitos, cidadãos que passam parte do seu dia trabalhando no templo. Ele é um homem com cerca de 40 anos. Certo de sua superioridade em relação ao dogma de Erates, e fica desapontada com o fato de as pessoas de Shair não prestarem a devida reverência à divindade padroeira da cidade e sempre tenta pregar a cruzada ao mal. Isso aí. Só para o pessoal entender, né? Quem quiser mais informações, acesse o Facebook, número 13, que lá vai ter fotos, imagens de todos esses caras aí. Nesse meio tempo, vocês verem o gnomo chegando perto de vocês. Ufa, terminei, tô aqui. E aí, o que vocês vão fazer? Só me expliquem para colocar o mapa e interagir. Chegou em boa hora, pequena, a coisa tá complicada. O que vamos fazer? Qual o problema? Eu acordei com a ideia de ver a taverna. É, a coisa tá fresquinha por lá também. Acho que a gente vive logo no loco da confusão. No fervo da caralho. Eu também acho. Acho que quanto antes, melhor ver como é que é a situação lá. Os caras estão com papo de demônio, gente. Demônio é tudo. Beleza, então. Deixa eu colocar vocês lá. Taverna Gole de Ouro, número 16. A gente tá em frente ao templo, é isso, mestre? Então. Só esse, gente. Não é, olha só, gente. Não é melhor a gente subir logo pra guarda, porque aqui perto, a taverna Gole de Ouro é lá embaixo. Aí depois a gente vai no Gole de Ouro, vai subir na guarda, aí depois vai descer de novo na caverna, a gente vai perder muito tempo. Mas vai fazer o que na guarda, afinal? Saber se eles têm alguma. Se eles têm suspeitos, né, do que aconteceu. Aí a gente só desce no Gole de Ouro pra ver se a gente descobre alguma pista. Você quer saber quem tá preso, é isso? É, não, tem um pessoal preso. Eu quero saber.
é das pessoas suspeitas, porque Perfeito. Devem ter visto alguém no meio dessa confusão. Então vamos lá logo ver isso de uma vez. Perfeito. Não tem muito mistério, né? Vocês saem daqui, só deixa eu puxar no mapa aqui certinho onde é que fica o local, taverna. Olha só, mestre, é o seguinte. Não, mas a gente vai na guarda. É, eu vou dar um pulinho no templo. A gente tá em frente ao templo, não tá? Então. Eu vou entrar lá pra fazer umas orações, cara. Perfeito. Então, enquanto você vai fazendo as orações, eles vão lá no coisa, é isso? Isso. Pode ser. Caligari, você vai e eu vou entrar pra fazer as orações diárias. Você vai lá, ou a gente vai junto, você vai lá e me espera lá. Como é que vai ser? Espera aqui que a gente volta. Perfeito, é rapidinho. Só me cobra a tua integração no templo. Faz assim, já vou fazer você entrando no templo. Deixa eu só montar o mapa aqui pra gente conversar com você, só com o teu personagem. Amigo, quando você entra num templo, nesse templo Erendiz, a primeira coisa que você percebe, que é o número 13 aí no mapa que você tá vendo, né? Vou puxar aqui o mapa de novo pra vocês. Caiu o mapa. Tá bacana. Opa, deu uma quedinha ali. Tô dando zoom aqui no mapa. Deixa eu só colocar o Amil aqui, tá aqui. Quando você entra no templo, né? A primeira coisa que você percebe é que ele tá todo armado. Você vai chegando na porta ali, você já vê aqueles dois guardas. Até vou colocar no Roll20 pra vocês. Você já vê os guardas ali em prontidão, com armas em punho, né? E já tem dois guardas ali. Você vai subindo a escada, eles olham para você tranquilo, você não sente nenhuma agressão, mas eles só ficam de relance. Quando você entra no templo, você vê que ele é todo bonito, tem adoração ao deus Erendir, né? É o altar lá em cima, né? E você vê ninguém lá dentro, né? Você também vê um padre perto do altar limpando, ajeitando lá. Essa é a cena que você vê. É que nem uma igreja normal, convencional, católica, né? No caso, os vidros não tem nenhuma adoração, nada, só o símbolo aqui de Deus, que é tipo uma engrenagem cortada ao meio do deus Erendir. E tem os locais para o pessoal sentar, e lá na frente tem um altar que tem um padre limpando. Essa é a cena que você vê. O que você vai querer fazer? Eu vou reconhecer o símbolo sagrado, não vou, com certeza. Sim, o símbolo sagrado é uma engrenagem cortada ao meio. Eu já se reconheço qual o deus que é, beleza? Sim, Erendir. Eu já passei pelos guardas, já tô dentro do templo já. Já tá lá dentro junto com o pé próximo ao padre. Eu vou me aproximar do sacerdote e pedir a bênção a ele. Ele fala: Oh, meu filho, mais um devoto do nosso Deus Erendir, por favor, se aconchegue, se aproxime. Eu falo com ele. Que Eretz possa abençoar a todos nós. Oh, que nosso Deus esteja presente nessa cidade infestada de seres do mal. O senhor poderia me dizer o que aconteceu aqui perto? Aconteceu alguma coisa aqui no templo? O que aconteceu foi que as pessoas não creem mais no nosso Deus. Com isso, todos estão sendo levados a um mau caminho. O que aconteceu é uma coisa que não pode se repetir. Criaturas do mal invadiram a cidade de Shair. Você está vendo os guardas que você viu aqui na frente? São esses aqui, tudo armadurado, com o símbolo do protetorado. Deixa eu voltar para o mapa aqui. Tinha caído. Vou fazer um zoom aqui no mapa para ajeitar. Pegou aqui o guarda já, meu? Tô vendo. Esse é o guarda e o padre que fala com você. Vou puxar aqui, tirar aqui o zoom. Esse aqui é o guarda, que já posso até deixar aqui já para o pessoal entender que não é para brincar aqui, né? Sempre tem um bobaca que quer roubar as coisas, né? Eu vou lá roubar o tempo. E esse aqui é o padre que fala com você. Eu não montei o avatar dele por enquanto, né? Mas esse é o padre Amilca que fala com você. E aí ele explica: nossa cidade ontem foi amaldiçoada por demônios que invadiram, trucidaram várias criaturas. Mas fique calmo, porque o nosso senhor já está cuidando disso. Nosso bom sacerdote já está extremungando e já mandamos heróis para o outro plano para destruir todo o mal que ronda Shair.
E onde eu posso encontrar esse sacerdote, sabe me dizer? Me desculpa, ele está numa câmara fechada, não vai conseguir, não poderá atendê-lo hoje. Mas no domingo, daqui a 3 dias, ele vai fazer uma missa e um pronunciamento para toda Shair. Já estamos mandando os convites para todos os nobres estarem presentes aqui. Convido você aqui para receber a luz do Deus Elendil. Ele vai iluminar o seu caminho e vai purificar a sua alma. É claro que toda contribuição nesse tempo de guerra é muito útil. Quando sair, deposite suas generosa contribuição para podermos ajudar os pobres e acalmados inocentes da nossa cidade. Beleza. Ele faz um sinal de benção em cima de você, né? Joga uma aguinha e vira as costas e vai para cima do altar terminar de limpar. Eu vou procurar a caixa de contribuição. Quando você sai, quanto que você vai deixar? Quanto que você vai deixar? Eu vou deixar 5 PO. Opa, não. Beleza. Tira o teu dinheiro. Deixa eu anotar aqui. Eu anoto, faço questão de anotar e depois na ficha do jogador pra ver se ele tá sobrando. Nesse meio tempo a gente volta pro jogador. Tirei aqui. Nesse meio tempo a gente volta pros jogadores aqui, que é o Caligari. O gnomo foi com você, Caligari? Não entendi. Isso, Caligari. Eu também não entendi. O gnomo foi. Tá. É o bonde. E o outro também. Vocês vão lá para o Portão Sul, né? Arquimenos, tá ouvindo a gente, Arquimenos? Arquimenos, tá ouvindo a gente? Ele deve estar mutado. Eu tô aqui, mas... O jogador aqui tá aí, Arquimenos? Sim, eu fui invocado aqui? Não, você pode fazer uma participação especial pra nós? Posso. Enquanto você chega a Caligari lá na guarda, você entra, você tem um distintivo no, na tua bolsa, você tira, mostra lá que você é o cabo. O Aldebaran tem um distintivo de soldado, né? E você pergunta o que aconteceu, eles dão uma explicação, né? Você pergunta, estou procurando... cadê a ficha do... Sem vergonha. Estou procurando testemunhas. O que era que você veio procurar mesmo? Pode me lembrar? Quem eu fui procurar? É, o que você veio procurar aqui na central? Suspeitos. Sobre suspeitos do que tinha acontecido na taverna. Perfeito. Eles falam, ó, cabo Caligari, a gente tem alguns suspeitos que foram presos noite passada, um bando de arruaceiro, mas todas as companhias estavam na rua e o capitão mandou prender todos que estavam em atitude suspeita ou vagabundeando na cidade. Eu tenho um aí que a gente quer ser interrogado. Você quer interrogar ele? Quero. Espere um minutinho que eu vou providenciar aqui a sala para você, para o interrogatório. Só me confirma aí, que quem é esse bichinho pequeno aí perto de você, ele tá com você? Ele vai entrar contigo? Já ele tá comigo. Que criatura é essa aí? Ele é um gnomo, não se preocupe que ele não morde. Ele olha pro gnomo. Você quer um docinho, criança? Não, muito obrigado, mas agradeceria um pouco de respeito. Desculpa, eu achei que você era um menininho novo. Um minutinho, Caligari. Deixa eu pegar aqui o personagem do nosso querido Arquimenos, né? Aí existem vários, quando você desce lá embaixo, você encontra vários pessoas presas nas celas, né? Aí o guarda, esse aqui é meio revoltado, mas eu acho que pode lhe dar alguma informação, dizer eles que ele alega ter visto, ter lutado contra os demônios e tudo mais, só que ninguém acreditou. Estamos esperando aí o depoimento do anão Mitrandir lá, da taverna, para vir confirmar o que ele fala aí. Mas fica à vontade. Aí, Caligari, você fica numa sala com esse personagem aqui, que é o personagem Arquimenos. Arquimenos, pode se apresentar para nós, por favor? Boa noite aos jogadores da Companhia de Aço que não me conhecem. Eu sou Arquimenos. Arquimenos foi um personagem que participou de um spin-off aí, né? Ele entrou de caguete nos Caçadores de Cabeça e acabou fazendo muita bagunça por lá. Então ele presenciou toda a situação demoníaca. Ele é um char que tem uma personalidade meio fechada e séria.
E por isso que talvez ele não quis falar com os guardas. Mas tudo é possível quando você pode fornecer alguma coisa em troca. O Arquimenos, ele é preso nas algemas, ele tá preso nas algemas e nos pés, né? Aí os guardas chegam, colocam ele na cadeira, colocam lá, e os dois guardas ficam atrás dele com aquelas lanças, né? E daí eles, quando abrem a porta, você vai entrando, Calagari, você, o Aldebaran e o Gnomo entram contigo. Aí você pode interrogar o suspeito, ele tá na cadeira, preso com as algemas, com os braços para trás e as pernas embaixo. Eu tô vendo aqui, ele é um tiefling, né? Ele é o que tá na tua frente aí. Os três estão vendo, podem falar, interrogar. Isso que eu tô. Meu nome é Caligari. Eu sou o cabo da Guarda Real. Qual é o seu nome? O Arquimenos tá de cabeça baixada, né? Ele tá preso, mas pra ele tanto faz. Ele sabe que uma hora ou outra alguém vai precisar das informações que ele tem. E ele vê que é nesse momento que vão precisar. E ele, com a cabeça abaixada, ele manda na mente deles: eu sou Arquimenos. O que você quer? Nossa. Por que você está preso? Isso eu já não sei. Talvez eu estivesse andando na hora errada, pelo caminho errado. E ele continua com a cabeça abaixada, assim, falando isso só na mente. Assim, do nada, tu tava andando, aí chegou a guarda, aí vem aqui, vão te levar preso. Essa história tá mal contada. Assim eles fizeram com todos que estão aqui. Porque disseram que tu viu coisas. Que coisas que tu viu? Talvez eu tenha visto a aparição daquele demônio. Que demônio? Onde você estava, guarda da cidade, quando aquilo quase destruiu uma taverna? Tava morrendo pra uma quimera. Aí, quando ele falou isso, eu fiz aqui, quem faz as perguntas somos nós. Boa. Ele nem olhou pra cara de quem é que tá falando isso, porque ele não olhou pra ninguém ainda, ele nem sabe o que que é. Mas possivelmente a voz veio mais fina, ele estranhou, né? Não, não. Ah, tá. Tá. Ah, tá. Foi o Aldebaran ou foi o Dio? Foi o Bárbaro. Então tudo bem, achei que escuta aqui o mais fina do Dimas. Escuta aqui, o seu idiota. Chega de joguinhos e vamos logo jogar as cartas na mesa. As cartas nunca deixaram de estar sobre a mesa. Os demônios invadiram e destruíram. Do que é que você conhece? Tem os caçadores de cabeça? E esse nome ecoa assim na cabeça. Cabeça, cabeça. Nunca ouvi falar. Estranho. Eles eram chamados de herói na taverna que eu estava. Eu acho que devem ser mais caçadores de problemas, né? Porque a zona que ficou lá, né? Bom, de uma forma ou de outra, o lugar foi atacado por demônios. Se talvez você pudesse me fornecer informações sobre esse tipo de ser, quando eles atacam aqui, que tipo de seres aparecem por aqui, eu possa te levar aonde os caçadores estão. Ah, deixa eu ver se eu entendi. Eu vim aqui pegar informação e tu quer que eu te dê informação? É isso mesmo? Você está louco? Tudo nesse mundo pode ser trabalhado, não é mesmo? Faz um teste joga intimidação, Caligari, por favor. Joga intimidação e o Arquimenos vai ter que jogar o quê, Arquimenos? Intimidação. Não é decepção, no meu caso eu estou pedindo. O Caligari vai tentar te intimidar. Joga intimidação e soma deu carisma, só pra ver. Pra mim é persuasão. Pra mim é persuasão, porque eu tô persuadindo ele, né? Eu quero usar intimidação. Então vai, joga. Qual é a dificuldade? Joga pra ver se vai bater, vamos ver se. Dá uma dificuldade aí. Quer 15. Jogar contra o meu persuasão? Seria melhor. Joga aí. Qual é a dificuldade? Faz sentido. Não, jogue então intimidação pra ver. Dificuldade é 11. Vantagem, né? Não, não é o passivo. Joga o dado. Aqui menos. Gente, tá me ouvindo? Pode falar, meu. Vocês estão me ouvindo? Olha só, é o seguinte. Travou tudo aqui. Eu vou cair, mas não vai interferir na cena de vocês, não. Então tá tranquilo, tá tranquilo. Bom? Tranquilo, vai lá. Vou dar um F5 aqui. Jogue um
Isso aí. Intimidação, intuição, intimidade, atletismo. Tá me ouvindo? Caiu tudo? Não, eu tô ouvindo. Eu tô não, só esperando o valor da dificuldade. Não, não. Ainda não foi aí? Ele jogou 11. Joga você, Arquimenos. O Arquimenos jogou 11. Dificuldade 11, Caligari. Eu vou assim virar a mesa, pegar no pescoço dele. Vou apertar o pescoço dele, começar a gritar: escuta aqui, seu idiota. Se tu quiser sair daqui com essa tua cabeça, é melhor tu abrir logo o jogo, porque o negócio não vai ficar bom pro teu lado. Foi boa, foi boa. Ainda busco entender o que você quer. Você pede pra eu abrir o jogo seguidas vezes, mas eu já te disse o que aconteceu. Você contou o que aconteceu na taverna? Ele falou, eu já falei que teve um demônio e o caçador de cabeça foi atacado, ele continua querendo me bater. Ah, tá. Você entendeu isso? Só porque eu tenho o cara de Satanás. Você entendeu isso aí, que foi um demônio que entrou na caverna, e só que ele não contou todos os detalhes, mas daí que tentaram matar ele e você correu, foi isso, Arquimeno? É, eu não falei que eu corri, né? Um momento eu disse que eu corri, palhaçada. Arquimeno não falou que correu, não. Você compreende os detalhes do que aconteceu, o básico da aventura do anão ali, que os demônios tentaram atacar os anões, o guerreiro, a águia e o dragão lá, e o anão, né? E nesse meio tempo foi isso que ele explicou. Mais alguma pergunta, Caligari? Não. Aí eu falei, e você sabe quem invocou esses demônios? Boa pergunta. Eu acho que não foi uma invocação, eles vieram por vontade própria. Buscando uma cabeça que estava pendurada. Essa informação é forte, hein? Alguma pergunta, Gnomo? Eu vi duendes! E por onde eles surgiram? Não, pergunta nenhuma, não. Tá chocado, não, meu filho? E por onde eles surgiram? Entendi. Pô, Debora perguntou, tá? Por onde eles surgiram? Para humanos comuns como você, eles surgiram da escuridão. Sabe a localização deles? Aquimenos fala deles? Isso porque pro Aquimenos não tava escuro, né? Da onde eles surgiram. Tava escuro pra todo mundo. Sabe a localização deles? Eles voltaram pro inferno após matarem o passarinho. Que por acaso eu salvei. Quando fala passarinho, aí você lembra que o pessoal chamava o Zed de passarinho, galera. Lembra que o Zed ajudou vocês lá na... Não foi você, ah, não foi o Amil, não, você não sabe disso. Ele não tava, foi o Amil que ele ajudou. Então, não sabe. Foi o Amil que ele ajudou. Ele nunca se encontrou com o passarinho, ninguém sabe que é um passarinho. Eu devia ter subido, cara, sério mesmo. Devia. Tá, agora fica na igreja. Lá. Você era o cara importante nessa cena, pelo amor de Deus, me ajuda. Não, ele não tá, agora ele tá lá embaixo. Mais alguma coisa, Arquimenos, eu tô dando uma chance de você tirar o teu grupo ou você da cadeia. Quero que vocês escrevam lá o que escreveram, aí é você que faz o roleplay. O que você dizer aqui vai influenciar o teu grupo. Vai falar mais alguma coisa, o Caligari ganhou, agora é você que tem que dar a informação. Vai, fica assim, eu vou passar para ele. Eu já dei um monte de informação, tô esperando aí o Caligari, eu vou agir quando ele tiver prestes a sair. Mais alguma coisa, Caligari? Aqui é misterioso. Não, vamos sair e deixar esse saco de estrume aí que não tá resolvendo nada. Já tô doido logo pra cortar a cabeça de alguém. Enquanto ele tá saindo, eu falo. Talvez eu tenha te fornecido algumas informações. Me ajudar em uma situação injusta como essa seria algo. Pergunte aos caçadores de cabeça e volte aqui. Confirme minha história. Tudo bem, mas antes de sairmos, eu tenho uma última pergunta. Você disse que pra humano... Aí ele olha assim e vê que tem um baixinho. Ele, eita, nem tinha visto. Você disse que pra humano como ele, os demônios vieram da escuridão, mas pra você, de onde eles vieram? Não há escuridão para um bruxo. Eu virei, eu tava saindo pela porta, me virei, voltei e fiz. Então você sabe de onde eles saíram. Dos infernos. Bárbaro. Fica meio na cara que você é um cara agressivo assim, pra eu poder te chamar desse jeito? É, fica. Na verdade,
Eu tô usando roupa comum aí. Por enquanto ainda tô usando pelo avatar, pelo avatar, pelo avatar da galera. Pelo avatar, não, pelo avatar, não, tá bom. Eu não tô com esse machado na mão, mas eu tô com ele nas costas. Pergunta a você, Baran, permite essa liberdade poética aí na frase. Oi, tô ouvindo. Baran, vamos embora. Vocês estão saindo lá. Quando estão saindo, o guarda abre a porta pra você. Estão saindo. Mais alguma coisa ou que menos? Não? Eu já pedi pra ele tentar me ajudar. Vamos ver se ele me ajuda, né? Então você, tchau! Arquimeno sai, vocês estão saindo lá na frente. O cabo! Fala. Ele dá aqui um relatório, ó. Esse relatório aqui, ó. Esse cara que você... Que vocês conversaram aí. Esse aqui é o relatório que eu tenho do capitão da guarda. O nosso sargento. Ele diz que são suspeitos de terem assassinado uns meliantes lá na frente do cemitério. E lá no cemitério também foi encontrado um corpo de um recruta, lá perto das catacumbas. O pessoal ia investigar, mas como deu todo esse incidente dos demônios que entraram na taverna e atacaram, não puderam terminar. Mas tá aqui o relatório das catacumbas aí. Você quer que a gente faça alguma coisa com esse mando de meliantes aí? Que puta foi essa, gente? Não, deixa por enquanto aí que eu vou investigar. E quando eu voltar, a gente decide o destino deles. E outra coisa, essas pessoas que foram mortas, você sabe qual é o envolvimento deles? Olha, Sérgio, bem, deixa eu pegar aqui, ele desce lá, olha lá. Ele fica olhando pro gnomo, assim, meio estranho. É que é uma criatura que não se vê muito fora ali. Ele, né, esses oficiais, cara, aqui. Ó, ele pega um relatório. Ó, pelo que eu tô vendo aqui, eram tudo moradores ou frequentadores da taverna do anão. Só que também parece que agora de manhã os oficiais foram pegar o testemunho do anão, que ontem na madrugada saiu correndo lá, e ele não tá mais lá na taverna, não. Parece que só tá os empregados arrumando lá, e os corpos dos demônios, que disseram que houve demônios, estão sob jurisdição da igreja Erendriz lá. O clérigo Turan pegou todos os corpos. É só o que eu tenho aqui no relatório. Tá bom, então. Obrigado. A gente vai investigar ainda mais algumas coisas e qualquer coisa a gente retorna aqui. Ele te entrega uma folha para você, né? Então daí vocês vão estar se dirigindo a algum lugar que daqui a pouco vocês vão me explicar. Gente, a gente vai dar mais uma pausa pra gente ir para um outro capítulo. Já tá fechando o nosso tempo de 45, 50 minutos. E daqui a pouquinho a gente volta para continuar essa aventura que tá ficando quente, hein? Se arrumou. Meu